mostra. Aqui é uma das salas a qual tem alguns instrumentos. Aqui nós estamos mostrando só um pouquinho dos instrumentos, mas são muitos equipados aqui, todas as salas com os instrumentos musicais, porque o nosso serranense, os nossos alunos merecem. Daqui nós saímos para inaugurar a Ponte do Gonçalo e todas as obras ali em Portinho, cais, praça, anexo da escola e a reforma e ampliação da escola. A gente sabe que só existe o sistema educacional prefeito quando se há um investimento. Eu quero só mesmo parabenizar a prefeita, toda a sua equipe que trabalhou de forma incansável.